mesma linha dos cavalos. Foi avisado. 10 metros, meu. Alguém avisou aqui no rádio pra nós? É, passou no rádio aí. E a gente, avisei, 10 metros no trigo, 10 metros. Mas quem falou não tá no paro, pra gente falar, tá no paro. Vem para relógio esse paro, hein? Tinha que dar 10 metros no paro. Passou junto na mesma linha. Avisei.